Vamos tirar a batalha das duplas. A batalha de dupla, a batalha de trio. Vamos tirar a batalha das duplas. Dois versus dois, nada de diferença da trio, entendeu? Vocês estão me entendendo? Estão entendendo o que eu estou falando? Batalha de dupla. Batalha de dupla. Fala da trio chegar e... Jurados